responsabilidade como instrumentista realmente reproduzir esse concerto lindo, essas peças de sivuca. E agora a gente termina essa trinca, né, de três obras maravilhosas dele com a super popular Feira de Mangaio. Candeeiro, panela de barro. Olha, menina, eu vou me embora, tenho que voltar. Já acharam meu roçado que nem gol de carro. Alpargata de arrasto não vai me levar. Tem o sanfoneiro no canto da rua, fazendo floreio pra gente dançar. Eis a casa de piscina fazendo renda, e o ronco do vale sem parar. Tem o sanfoneiro no canto da rua, fazendo floreio pra gente dançar. Eis a casa de piscina fazendo renda, e o ronco do vale sem parar.